positiva aí, Luciano. Dá positiva aí, Gustavo. E vem o Marcelo. Agora é a vez do Sr. Paraná. Pega. Agora é o Luciano. Ih, aperta o cinto, cadê o piloto da gente?
É que vai ser o óbito do Balander? Muito amigo. Tá chorando. Tá com dor na barriga já. Tá chorando. O Gleidson tá sentindo sua dor aqui, tá até chorando. Ih, aperte o cinto, cadê o piloto da Judite? Ih, piloto da Judite ficou lá atrás. Ó, o rapaz tá acabado já. Demolido do machado, meninão. Ó. Fica na balada, ó. Deu duas ontem à noite, aí fica assim. Ixi, Maria! Olha. Olha a situação do moleque. Ele tem 16 anos. Nossa, ó. Carinha dele, dá um positivo aí. Dá um positivo aí agora. Isso que é pai, mano. Aí, aí. Qual é, Gustavo? Ajudou o pai, hein? Vai, começa a reclamar aí, vai. Como que ele, é? Ele é seu menino reclamão hoje. Ele é menino revoltado. Tá judido. Frangão, o Judito sempre serviu ele. Sempre serviu ele, sempre nunca levou ele. Nunca deixou na mão. Agora... Menino ingrato. Não. Menino mal. Já foi ingrato. Menino mal. Levou pro mato. Quebrou tudo. Me usou, me... agora vai me chutar? Isso não se faz, rapaz. Leite, falando nisso, dá um positivo aí, vai. Foda, hein? Dá um positivo, ligado. Não, não, o problema não é positivo. O problema é que o cara começa a dar fio terra, aí é foda. Aí, foda. Aí é foda. Corta. Falando, eu falo alguma coisa sobre fio terra, positivo. O problema é que tem cara que vem. Viu, Frangão? Então, caminhada da teia. Vamos lá. Leito, caminhada da teia. Ah, de moto. Quê? Minha mulher me deixa. Repete. Minha mulher não deixa não. Eu não quero não. Minha mulher não deixa quatro da manhã. Acorda ela lá, acorda mesmo e dá uma bagunça. É, esse vai ter fundo musical, viu? Marcelão, vai? Quatro da manhã. Gustinho não vai, ele volta, ele levanta muito. Muito nervoso. No meu fusquinha,
vão sair. Eu vou filmar pra... Olha o detalhe do play, mano. Tomando coca, vai tomando coca. Tá meio doente. Vamos ver. Tá maluco, pega com vida. Tomando coca. Vou não, quero não, passo não. Tá minha mal, mulher não deixa não. Vou não, quero não. Minha mulher não deixa não. Vou não, quero não. Quero não, quero não. Passo não. Eu sei, lá em casa quem manda sou eu, rapaz. Eu falo mais alto, mas. É. Minha mulher, coisa mesmo. Minha mulher, quando manda lavar a louça, ela grita comigo: vai lavar a louça, eu falo, já vou! Eu falo mais alto que ela. Não dá moleza, não. Tá certo.